Então, depois de colocarmos o balcão, é hora de encaixarmos o pé direito. E o pé direito, como a gente já disse para vocês, é uma armoraria média antes, né? Já na medida certa, na altura certa. Mas é necessário fazer alguns ajustes para a emenda aqui, ó, no 45 graus entre as duas pedras e na lateral também, tá? Então, são pequenos ajustes que nós fazemos no momento ali na obra, já para fazer o encaixe perfeito. E, claro, a emenda dessas duas pedras, que é o balcão com 45 graus no pé direito, também é feito com massa plástica, que é a parte do vídeo que vocês vão ver agora. Depois de nós já termos ajustado a altura do pé direito, já o encaixe dele todo certinho antes, já feito todos os ajustes antes, viemos com a massa plástica preta da mesma cor da pedra, fazemos aquela afetação nas laterais e no encontro do 45 graus do balcão com o pé direito. Assim que ela emborracha, a gente corta e dá aquele acabamento com álcool de posto, que ele é álcool mesmo, né? De combustível, né? O etanol. E fazemos a limpeza ali para tirar qualquer resíduo que ficar. E o acabamento final é esse que vocês estão vendo aí. E o resultado é o que vocês estão vendo aí: um conjunto muito bonito, pé direito com bancada, que vai acabar se tornando, né, aqui para a gente uma mesa também, para a gente fazer nossas refeições aqui na nossa casa. E esse é o conjunto completo, pessoal: bancada, pé direito, pia e áreas secas. Esse é o conjunto todo aqui, ficou bem bacana. O que é um plano de assinatura? Sabe o Netflix, que você paga todo mês e continua tendo acesso a todos os filmes e séries da plataforma? Na plataforma Hotmart agora, todos os treinamentos do azulejista também podem ser por assinatura. Ou seja, assinatura você tem acesso ao Azulejista 10K, nosso conjunto de estratégias para você, ó, alavancar a sua vida profissional. Também o curso Azulejista completo com 200 aulas com todas as minhas técnicas. Tudo isso por apenas R$ 97. Isso mesmo que você ouviu. Por apenas R$ 97 você vai ter acesso a esses dois treinamentos, mais a minha assessoria direto com você no WhatsApp, sempre tirando suas dúvidas. Agora tá com você. Quer ser um Azulejista 10K? Quer faturar de 10 mil acima? Vem com a gente, plano de assinatura do Azulejista. Conto com vocês.